Apoiadores ainda estão aqui. Última chance de conferir o equipamento. Agora vai lá chutar uns traseiros e eu venho te buscar assim que pegar o pacote. Te vejo depois. Cuidado, o pacote tem rastreio por GPS. Onde ele for, os salteadores vão atrás. Bom chance. Pegar lá.
poços. Então não vamos perder tempo e vamos sair daqui o quanto antes. Bem ali embaixo. Eu me sinto mais seguro aqui do que nas alturas, meu filho. Vamos pra trás. Ok, desculpa, eu te amo muito.